ó, quanto pé laranja aí, hein? São 10 horas e 50 minutos, dia 19 de dezembro de 2014. Estamos aqui próximo a São Miguel, no interior paulista, perto de Botucatu. Temperatura de 27 graus, ensolarado, bonito dia. Estrada da rodovia simples aqui, não sei o nome dessa rodovia aqui. Um dia bonito, tá tranquilo aqui, trânsito aqui é tranquilo. Aí ó, limite São Manuel, Botucatu. Rodovia Geraldo Barros, Geraldo de Barros, SP-191, telefone da polícia dos Estados Unidos. Gostou dessa musiquinha francesa, né? Pé de mato é para não aguçar que tá passando aí, pelo menos ele é tipo igual mini saia, sabe? Ele protege a visão, mas não esconde patrimônio, não. Alguma coisa assim, sabe? Que ali atrás é tudo cheio de laranja, né? Daí se o cara passa aqui, vê aquelas laranjas bonitas ali, o cara quer passar para lá para pegar laranja, né? Essa região aqui planta muita laranja. Laranja e cana. Parte onde os caminhões fica aqui do lado direito é um pouquinho mais machucada. Passa muito bitrem, muito triminhão aqui, né? Aí ó, saída de veículo longo. Você também puxa cana aí, puxa madeira. Barulho desse, viaja com barulho desse. Vou mandar um abraço lá pro meu amigo lá de Manaus, hein? Acabou de mandar uma mensagem pra mim aí. Mandar um abraço aí pro pessoal lá de Manaus, pessoal lá de Recife, Pernambuco, pessoal lá de Blumenau, Joinville, Pirassununga. Pirassununga tava agora pertinho ali, hein? Galera de Pirassununga aí, um abraço, que curte aí. Pessoal do Rio de Janeiro. Galera lá de Ubá, Minas Gerais, Ponte Nova, Viçosa. Agora vou dar uma de DJ Wagner. Só fazer um abraço aí. Galera, você sabe por que, que o DJ Wagner ficou tão famoso? Eu, na minha ideia, penso o seguinte: a classe do caminhoneiro, ela tava muito assim, muito escondida, muito desqualificada, muito não reconhecida, muito de abandonada. O que aconteceu? Aquele maluco lá daquele DJ, sei lá se ele é DJ, o que que ele é, não escuto, também problema dele. E ele começou a fazer essas brincadeiras aí,
começou a pôr mídia em cima disso, pôr música e tal, e o pessoal começou a gostar, porque até então ninguém falava de caminhoneiro, ninguém sabia como que era a vida de caminhoneiro, como que funcionava, como que o pessoal trabalhava. E daí o que acontece? O cara começa a mandar abraço, fala, ah, o pessoal que puxa laranja não sei da onde, o pessoal que puxa cebola lá não sei da onde, os paçoqueiros, barriga de aço e tal. Pô, o pessoal começou a se identificar com aquela conversa dele e começou a divulgar o cara. Porque até então ninguém se falava, ficava um grupo fechado, só os caminhoneiros de PX, alguns grupos de PX, essas coisas, né? E então tinha essa restrição. Aí esse maluco aí começou a falar e divulgar e gravar CD e começou a espalhar isso entre um caminhoneiro e outro. Porque hoje em dia a maior divulgação de um CD é através de caminhoneiro, rapaz. Você pode ver, você paga esses postos aí, ó. Os caras vêm vender CD baratinho, nem tanto pelo valor, mas sim mais para você divulgar. E o pessoal vai de um estado para outro, vai para cá, vai para lá e vai divulgando. Então acontece que é o seguinte, a classe estava muito assim, no oculto, muito restrita, não tinha essa falação, como que funcionava, como que não é. Tem coisas erradas, tem. Se ele fala bobagem, alguma bobagem, fala que ele é por inocência, por não ter experiência, por não saber como funciona a vida real, ou vai no embalo de muitos malucos aí que falam uma coisa que é e não é aquilo. Mas não vamos entrar no mérito da questão, né? O sol nasceu para todos, cada um na sua, e cada um que faça o seu trabalho da forma que achar. Apesar que eu já vi outros falando que agora ele virou um tremendo marqueteiro, sabe? Faz propaganda de posto, propaganda de tudo. Então ele virou mais marketing mesmo, entendeu? E bom pra ele, né? Se ele estiver ganhando dinheiro com isso, sorte dele. Agora, então, galera, o pessoal gosta, tal, curte. Por esse fato aí, pelo fato dele divulgar uma situação que era oculta, não se tinha conhecimento da vida assim de estradeiro, como que funcionava. E o pessoal tava muito escondido, né? E ele começou a jogar isso em cima de música, em cima de mídia, em cima de CD, e passando essa coisa aí. Só que tem o seguinte, galera, isso, aquilo ali é uma fantasia em si, entendeu? Tem a realidade por trás daquilo tudo, mas tem a fantasia. É um pouco fantasioso, não é tão certo daquele jeito. E a vida de caminhoneiro é bastante arriscada, exige muita responsabilidade, exige muito da pessoa, o esforço do companheirismo, entendeu? Então ela tem muita fantasia em cima, igual tipo carga pesada, pedrebino, aquelas coisas assim. Era um pouco mais próximo da realidade, sempre, mas com bastante fantasia também. Os tempos hoje mudaram muito, os caminhões são tudo rastreados, são tudo. Então o que acontece? Essa parte dele ali, que do DJ Wagner, ele puxa mais para a parte do cara que é proprietário de caminhão. O cara faz aqueles desenhos, faz aquelas arqueações no caminhão, anda alucinado aí. Então eu não sei, tem gosto pra tudo. É como música, né? Existe um gosto pra todo mundo. Tem gente que gosta de funk, outros gostam de sertanejo, outros gostam de pagode, outros gostam de moda de viola. Então existe tudo esse tipo de contexto entre as pessoas. Então não há você criticar uma coisa e deixar outra de lado. É um gosto para tudo. Então, procuro trabalhar no profissionalismo, erro também, já ultrapassei em lugar que não podia ultrapassar, já me apurei em lugar que deixa eu parar aqui, que eu acho que é que eu vou ter que virar, hein? Já parei em lugar que não podia, já fui multado, já ultrapassei o lugar de passar puro na estrada, já. E não é assim, galera. Às vezes você erra muito. Todo mundo erra. Às vezes, o pessoal fica me observando aí nos vídeos aí, ó. Ô, Jair, você não sabe. Ô, cara,
eu tenho que, eu não ando 100% certo não, galera. Eu não consigo, não é, é difícil. Não dá pra andar assim milimetricamente 100%. Às vezes passa um radar de cancela um pouquinho mais alto, o cara já chama atenção. Às vezes chega mais perto de um caminhão, alguma coisa. Eu procuro andar certo, mas eu não sou o deus da estrada que anda 100% correto. Valeu, galera. Um abraço, tudo de bom pra vocês. E vamos lá, vamos começar mais uma sexta-feira aí.